Bom dia pra vocês. Bom dia. Bom dia. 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 Bom dia. Bom dia. Bom dia. Pessoal, gente, seguinte pra vocês. O reforço, né? É cedo, tá, pessoal? Pra quem não sabe, tá? Reforço vou fazer cedo hoje, tá? Dia 2 de janeiro vocês vão ter uma transfaria, tá? O reforço de matemática, esse aqui é o reforço de geometria, tá? Não sabe, tá, gente? Então, vocês vão fazer aqui agora, né, pessoal? Eu não trouxe quadro, mas trouxe uma tarefa pra vocês fazer, tá? E hoje não vou trazer quadro, uma tarefa, tá? 15 minutos eu passo vistando, tá, pessoal? Que não sabe, tá? Vocês vão fazer uma tarefa dentro de 20 minutos de vídeo, tá, gente? Uma tarefa, assim, individual, tá? Então, silêncio, tá, absoluto, tá, pessoal? O Rezende, né, o Alessandro, o Rafael Soreno e o João, tá, e o João Lucas, né? O irmão do Rafael Soreno estão aqui, tá? O Mate não pode ver o Rafael Soreno, que é surpresa, entendeu? Então, tá. Gente, a tarefa aqui, o Bambi tá participando também. A Bambi não precisa fazer, porque não sabe. Gente, essa tarefa aqui é geometria. Vocês vão fazer então, 1 até o 10, tá? É rapidinho isso aqui, tá bom? 20 minutos, daqui 30 minutos vocês terminam, tá bom? Isso aqui é rapidinho, é só pra passar um fôlego. Isso passa voando isso aqui, tá? Eu vou ter que ir lá comprar o meu lanche. Eu não lanchei agora, pessoal. Mas eu vou almoçar meio-dia, tá? Vocês vão almoçar? Vou almoçar meio-dia. Ah, tá. Pera aqui. Passa correndo aí. Passa aí, recolhendo. Gente, passa recolhendo aí, você conversa. Isso aqui. Aqui. Aqui, falta a madrinha. Abre esse olho, viu, Luiz Henrique? Abre esse olho, vamos acordar. Tá dormindo? Vamos lá. Gente. Precisa de ajuda, tá? Falar, tá, pessoal? Isso é uma geometria, vocês vão fazer dos triângulos dos catetos, entendeu? Triângulo do cateto, é escrito bem antigo, tá? Vocês vão fazer em 15 minutos eu visto, pessoal. Não dá 10 minutos, ok? Eu vou passar vistando. Um de vocês, vou chamar qualquer um aqui, tá? Fazem silêncio absoluto, tá, pessoal? Silêncio, tá bom, gente? O Horácio reclamou que vocês forem silêncio na aula dele, tá? Então, de parabéns por colocar um bilhete, fazer um silêncio, né? Ainda bem que vocês são comportados. Mas vamos melhorar aqui na minha, tá, pessoal? Silêncio absoluto, tá, gente? Pode começar a fazer.
perdi um travesseiro, mano? É o pique pra mentir pra mim. Ah, tá. Do meu ouvido, travesseiro bem novo. Ah, tá. Esse travesseiro, eu não sei que travesseiro é esse. Que disse que o ouvido dói, você vai deitar em cima, confortável, né? Pra dormir. É isso mesmo. Ah, tá. Gripe tá atacando todo mundo. É. Eu teria feito a gripado, mas o pulsetano. É, a gripe tá matando. O celular aqui é bom, né? É. Bem ágil, né? Rapidinho. Pesquisa rapidinho. É. Avisa, viu, gente? Te ajuda aí. Vai chover, não vai pare. Deve chover aí. Tomara que chova. Tô pedindo que vai chover. Tomara, né? Ontem não choveu não, nem no Natal. Lá de Rio de Janeiro, tá vendo meu travesseiro. É, que bom. Gente, eu passava escama.
Vou chamar qualquer um aqui. Vem aqui. Silêncio. Isso, parabéns. Rapidinho, gente. Te dá 20 minutos. Vem cá. É rapidinho e ligeiro. Vai, vem cá. Já que se matou ainda, Disney, vem pra cá vocês primeiro. Isso, vai lá. Vem, Rinaldo. Vem, vocês dois aí, rapidinho, já dá 20 minutos. Isso, vai pro teu lugar. Parabéns. E a folha, vocês pegam lá no caderno de vocês, gente, pra que precisar. Te dá 20 minutos. Não pode passar da hora. Vai lá. Vem. Vem tu também. Tô melhorando, gente. Parabéns. Então, silêncio, hein? Que bom. Vai lá, rapidinho pra agir. Não pode passar da hora, não. Vem logo. 12 minutos. Fazer a 10, viu? Parte preguiça. É preguiça. Vem vocês, rápido, pra agir. Viu? Você é preguiça para alerta que você tem. Parabéns, representante. Melhor na leita, viu? Parabéns. Espera. Vai com o jogo fluxo. Então, não é a seta de você, não é a GG. Você vai entender a seta de você, gente. Por favor. Que vai visitar o GoFlux, viu, gente? Que lembra o sistema da mágica, viu? Ele que manda. Vai lá, logo. Vem logo, vocês aí. Pra trás e pra frente, isso. Ajuda aí, tá ruim? Não pode passar da hora. Gente. Vou lá, Caracai. Caracai fala o trefeito, não precisa ir pra Tamandaré não, tá pessoal? Se eu ficar aqui, tá muito surpreso. Dia 21 já tô saindo. É? Vou pra Tamandaré. Gente, tô bagunçando dentro dessa bagunça não. Tô acabando o vídeo agora. Vai lá, fala o trefeito. Vou andar logo. Acabar o vídeo. Pode passar da hora, não. Prostetando até o Fórmula 1 e vem logo. Acabar o vídeo.
17 minutos já. Anda logo, vocês três aí, pra acabar o vídeo. Pela letra, viu, Feldiz? Que é preguiça, viu? Pena curta. O fluxo você vai ler isso aí, viu? Ele que entende matemática. Vou explicar alguma coisa aqui. Vai lá, no lugar de vocês. Arruma aí, gente, a bagunça. Gente, seguinte, vocês fizeram a tarefa de geometria, parabéns que fez, viu, gente, tá? Então, é seguinte, o Fluxo é o dono disso aí, tá? Ele que vai corrigir essa prova, pessoal, eu vou mandar tudo pra ele corrigir, tá? Ele tá lá no Hotel Augusto, nesse hotelzinho aí, tá, pessoal? Eu tô indo lá com ele, tá? Vamos almoçar com ele hoje, tá, pessoal? Não sabe. Então, GoFlux vai visitar o caderno de vocês, tá bom, pessoal? De matemática, o Matheus Faria vai visitar. E o meu, GoFlux visita, tá, pessoal? Porque ele mandou, tá, gente? Então, os que vão pra Tampandaré comemorar o Ano Novo, eu desejo parabéns pra vocês, tá? Feliz Ano Novo, Feliz Natal pra vocês. Deus abençoe, bom vídeo com vocês. Eu vou ficar na caixa do defeito. Tá? Então, quem comandará o vídeo do Ano Novo é minha tia. Vocês não sabem, tá, gente? Então, vocês vão com Deus, tá? Parabéns quem fez a prova, tá? Pessoa que não fez, tá? Hoje, né, pessoal? É o período hoje muito de cansaço hoje, muito de tranquilidade, tá? Que vocês estão colaborando. Vocês colaboraram no Horácio, tá? Pra colocar um bilhete. Então, parabéns pra vocês. Eu dou parabéns, tá, gente? E parabéns que você colaborou na minha, tá, gente? Que Deus abençoe vocês, sempre, viu? Sempre mesmo, tá? Esse é o acordo geral de vocês, tá, gente? Das aulas, terceiro grau de ensino médio, seja muito carismático com vocês, tá? Estude muito ano que vem, viu, gente? O colégio de vocês começa dia 30, né, gente? Dia 30 começa o colégio deles. É, então tá, gente, desejo boa sorte, tá? Bom fim mesmo pra vocês, tá? Deus ilumine vocês todos, tá, pessoal? Então, parabéns, viu, Alessandro, professor, ele e João Lucas, tá, gente? O pai de vocês estão aqui na porta, viu, como sabe, o Rodolfo. Gente, fique com Deus, tá, com vocês, tá? O vídeo vai acabando por aqui, tá, gente? Isso foi a aula de hoje, reforço, tá? Dia 2 de janeiro tem uma transfaria, tá, só que não sabe, tá? Então, gente, acompanha o Gibi com o Pica-Pau. Tchau pra vocês. Boa semana.